Peixe, trairão amigos na criatura. Aí ah. ah, o bicho vai soltar, hein? Ah, Alemão. bichão desembarcado, amigos! A gente viu isso aqui dando sopa. Olha, safado! Olha aí que beleza, amigos! Trairão, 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 trairão na isca soft. Olha, ele não quer comer na superfície. Às vezes ele não quer. Olha aí a carona do bicho. Olha aí que monstrão. Aí, ó! Que bichão bonito, amigos! Que bichão bonito. Vamos segurar aqui no péculo dele. Olha aí. Ó. Olha aí. Olha aí. Na criatura, ó. Na cucaracha. Na cucaracha. Vamos tirar a isca aqui e já soltar o bicho. Aí, amigos. Cucaracha, isca soft, criatura. Trairão bonito. Aí. Começando a nossa pescaria aqui, Rio Arapari. Cururu selvagem. Vou soltar ela, vamos ver se a gente acha mais uma. Eu joguei na superfície ela não quis. Vai embora. Vai embora. Olha só. Joguei na superfície ela não quis. Eu peguei aqui, estou usando uma Venza 8000. Uma vara titã de 6.6 pés, 25 libras. Uma linha multifilamento Saigon 35 libras. Uma criatura aqui. Da Animal Fishing tá uma criatura cucaracha. Tá bom. Tem outro conjunto igualzinho, só aqui com uma carretilha Venza 11.000 com frog, com um Borracho. da Animal Fishing. Vou ajeitar aqui de novo. Vamos ver se a gente acha elas embarcadas. A gente viu aqui para o barco, desceu. Joguei ali duas vezes a, a isca, a isca superfície. Puxei, puxei, nada seguiu três vezes. e não quis. Daí a gente joga uma. De profundidade. Vamos atrás de mais peixe aí. Rio Arapari. Tá começando a brincadeira com os trairões aí. Aí o peixe... Aí, trairão. Isso, bichinho. Aí. Bonito. Bicho tamanhoso, amigos. Tamanhoso. Deixa eu descer pro para baixo por causa do sol. Aí, isso. Olha aí, amigos. Vai pegando essa dica aí. Quando o bicho tamanhoso, uma isca soft de fundo resolve a situação, ó. Bicho bravo! Peguei o primeiro desembarcado. Isso. Olha. Amigos, tem bem maior aqui no rio Arapari. Esses dois que eu peguei são tamanho mediano. Bonito mesmo, nós vamos ver daqui a pouco mais. Mas isso é outro vídeo. Esse aqui quis mostrar para vocês a, a eficiência das, da, da criatura. Olha aí que beleza. Ó. Ó. Bicho tamanhoso, vamos embarcar ele, soltar e já vamos de mais peixe. Ah, isso. Viu só, amigos? Às vezes entrou uma frente fria. Ele, a gente tentou na superfície e não bateu. Nós vamos continuar pescando, mas como aqui no YouTube gosta de vídeo curto, não esqueça que esse vídeo pode ser escolhido para você estar concorrendo a uma carretilha. Eu peguei ele no fundo. E trairão sempre é trairão e faz sucesso. Todos os vídeos trairão. É campeão. Campeão de audiências. Aqui. Olha aí, ó. Que bichão bonito. Soltei o alicate na água. Ainda bem que tá amarrada nisso. Aí, ó. A criatura. Uma cucaracha. Mais um bonitão. Beleza? Dois trairão aí na soft, não quis superfície. Tentei um bom tempo aí, Deixa ele ir aí, ó. Fala pra mim, me ver? Olha só o que eu fiz aqui, ó. Olha só o que eu fiz aqui, ó. Eu achei que tava jogando no um na. <laughs> Tô ficando louco. Tô ficando louco já. Pronto. Amigos, me digam aí se vocês gostaram. Se vocês gostam de que trairão, aí, ó. Arruma aqui a isca e tá pronto de novo, um caminho de aço. A cucaracha. Aqui nós vamos pegar ainda peixe na superfície. Talvez é porque ainda está muito cedo. Mas isso fica para um próximo vídeo. Eu estou com o pé na água aqui, ó. daqui a pouco entrar um trairão me morde. Aí. Esse vídeo pode ser um dos escolhidos a você concorrer uma carretilha. Hein? É só comentar aí e torcer para que ele seja escolhido. Espero que tenham gostado do rio Arapari aqui no Cururu Selvagem. Eu vou arrumar a está só começando a nossa pescaria. E a gente vai mostrando nos próximos vídeos outros trairões aqui desse rio, que é um dos melhores rios do Brasil para trairão. Está entre os top 3 aí. Fiquem todos com essa natureza exuberante desse rio Cururu. E logo, logo a gente volta aqui com os trairões. E vou pegar do boné virado, hein? Aguarde!